A Câmara Municipal de Curitiba aprovou hoje a mudança na Lei do Sossego. O texto, aprovado por unanimidade, impacta no funcionamento de restaurantes e lanchonetes. A principal mudança proposta é que restaurantes e lanchonetes não sejam multados por utilizarem TVs e equipamentos de som de baixa potência. Antes da mudança, só estabelecimentos com alvará de entretenimento, como casas de show e baladas, tinham autorização para usar esses equipamentos. Para os vereadores Pier Petruziello e Alexandre Leprevot, autores do projeto, a medida vai trazer mais segurança para os donos dos estabelecimentos criarem a sonorização dos ambientes. Nós enxergamos que este projeto será importante para diferenciar estes empresários e fazer com que aqueles que queiram apenas ter uma caixa de som ambiente ou apenas os seus televisores para transmitir um jogo não necessitem mais do KNAI de entretenimento em seus alvarás. O que nós fizemos basicamente foi adequar a legislação que era muito ultrapassada, ou seja, a pessoa que tinha um alvará de bar, restaurante e lanchonete, sem a palavra entretenimento, não podia ter um televisor ou uma caixa de som interna. Então agora, com essa nova legislação, além de desburocratizar, isso dá mais segurança para o dono do estabelecimento e mais segurança também para o fiscal da prefeitura. Agora o projeto segue para a sanção do prefeito Rafael Greca.